Galera, vamos aqui para mais um vídeo fazendo slime. E ele vai ser muito legal. E vai ser muito grande. Bora para mais vídeo? E bora dar like antes que a gente comece. Bora para mais um vídeo! E aí, Miguel, o que nós temos aqui? Olha. Esse aqui Dois colas gigantes para lolucar. 2 tubos de cola grande. Para lolucar todas as colas. Tudo que tem Esses aqui. 3 aqui são os corantes. É para passar quase tudo. Mas é um pouquinho. Esses daqui são os brilhos, né? É. Os brilhos coloridos. E isso aqui, ó, É espuma de barba. Como a gente não achou a espuma Espuma de colorida, nós vamos colocar espuma de barba para ele ficar mais molinho, né? E esse daqui é o ativador. Você sabe fazer? Eu sei. Então me ensina, como é que faz? Vamos lá. Ó, primeiro de tudo, tem que colocar 2 colas. E nesse potinho? Então vamos encher, Depois então. vai corando. Vamos por vez, vamos colocar as Depois colas então. isso. Depois isso. Depois vai isso. Tá, então vamos Depois colocar a tudo. cola. Pode colocar? Pode colocar todos. Coloca no teu potinho, eu vou colocar Pode no meu. colocar todos se você quiser. Pode colocar tudo? Pode. Eu vou colocar tudo mesmo, que eu quero fazer um slime bem grandão pra ficar bem bonito, bem legal de brincar. Será que vai ficar grande esse slime, Miguel? Eu acho que sim. Será que vai ficar legal? Nossa, olha o tanto de cola que deu. Deu muita. Você viu o tamanho da bola aqui, ó? Da bola bolha? de sabão? Eu vi. Tá no mesmo tamanho. Agora acho que já deu, né? Já acabou. Vamos colocar primeiro o ativador, Miguel, pra gente ir mexendo, pra ele já começar a pegar ficar mais grossinho, vamos? Não pode. Não? Então tá, o que você quer fazer primeiro? Aí não vai virar slime. Aí vai virar slime que não dá pra abrir. Pra brincar? Tá, então como é que nós vamos fazer agora? Vamos jogar corante? Sim, Qual né? cor você vai jogar? Tem só que as 3 cores é pra você. Tem que jogar todas as cores? Não, cada um vai fazer o teu. Eu não vou fazer com todas as cores, não. Você faz com uma e eu faço com as 3. Tá. Cadê o Deixa eu dar pinguinho? uma olhada. Ah, ele tá fechado aqui, Miguel. Ó. Você vai jogar bastante ou pouco? Bastante. Bastante? Deixa o papai abrir então aqui, ó. Toma. Eu também vou abrir esse. Pode jogar, toma. O papai vai jogar o azul então no meu, tá? Ó. Depois Um pouquinho de azul. Depois a gente continua o nosso vídeo. Vai ser misturado todas as cores. Será que tá bom? Só tá bom, você não pode Já deu? jogar tudo. Tá bom. Aí fica slime roxa. E vou jogar um pouquinho de laranja também, pra ver como que fica. Já tá bom. Não dá. Você vai usar laranja também? Eu vou começar a mexer pra ver como é que vai ficar. Olha aqui que tá... Ué? Eu coloquei azul e laranja, tá ficando verde. Bem escuro. Que coisa mais doida. Depois eu vou colocar vermelho. Olha Tá aqui, vendo? Miguel. Ficando muito legal, cara. Eu vou... Olha, laranja com azul ficou verde. Que Nossa. coisa legal. Agora eu vou misturar, pai. Me espera, tá? Tá, eu te espero. Espera pra depois primeiro usar agora aquele a espuminha. Tá. Agora vamos ver qual cor que fica. Olha, tá ficando meio colorido. Nossa, que legal. Tá ficando meio colorido, pai. Vai devagar, ó. Tá caindo dos lados. Faz devagar. Rosa. Faz devagar. Olha, meio escuro com claro. É verdade. O que é isso? Você não sabia. Vai mexendo mais. Quer trocar de colher? Quer usar essa aqui? Quer? Pode usar, aí fica um pouquinho mais colorido assim. É. Aí, ó, Também. pronto. O meu tá pronto já. O meu tá quase.
Devagar. Olha, você tá com... E agora? Qual que é agora o que nós temos que fazer agora pra dar certo? É espuminha! A espuminha vai antes do... Então vamos lá. Um pouquinho ou bastante? Não, deixa eu passar. Então vai. Bom, tem que ser bastante. Uau! Mais. Ai, bastante. Tá bom, tá bom. Aí. Nossa, tanto. Agora eu vou misturar. Nossa, tá ficando todo branco. Ixi, tem bastante espuma, hein, meu? Tá ficando todo branco, hein? Olha que cheiro gostoso. A espuma de barbel tem cheiro gostoso, né? É. Então, Ai, faz pra mim rapidinho. faço. Sabe o que quer dizer? Quer dizer que o lápis do nosso exame vai ficar cheiroso. Eu quero. Bonito e cheiroso. E agora? O que nós temos que jogar agora, Miguel? Hã? O que nós temos que jogar agora? Aquilo! Agora é na partida. Um ativador? Ninguém, não se esqueçam de se inscrever no nosso canal. Tá bom. Não precisa de curtir no nosso vídeo. Tô mexendo, eu não vou te esperar. Não, Deve ter dado, né? Vamos ver como vai ficar. Será que vai dar certo isso aqui? Meu Deus do céu, que lambança que nós estamos fazendo. Não deixa a mamãe ver. eu tô deixando a minha mãe ver o meu. Papai tá fazendo bagunça, tô derrubando tudo aqui. Eu já fiz uma baguncinha. Baguncinha? Foi uma bagunçona que vocês fizeram. Não, eu fiz um pouquinho e o papai fez muito. Será que é melhor de misturar assim com a mão? Nossa, eu tô com as dentes. Esse negócio pra brincar, pra Eu tô com as dentes. Eu tô com as dentes. É? Faz mistura pra mim. Não, você tem que ir misturando aí com a mão. Tira esse aqui, ó. Tira esse aqui. Ai, passa a mão aí pra tirar esse aqui tudo. Pronto. Mistura aí. Nossa, olha que grudento que você pequeno. Tá ficando mais grudento que o meu, ó. É. Tá virando um monstrinho de slime. E o seu, pai? Não sei não se isso aqui tá virando um slime. Tá ficando bem doido. Por quê? Tá estranho. Estranho de quê? Olha que slime. Que legal. Vou misturar com as duas mãos. Nossa. Miguel, eu adorei a cor do seu slime. E o do papai? Eu gostei, mas eu gostei mais da sua. É a minha cor Eu favorita. gostei mais a minha. É mesmo, Miguel. É que você escolheu uma cor muito bonita, essa mistura que você fez aí, hein? Quando coloca as três cores, porque toda a força é meio branca. Que legal! O slime grudei. Posso pegar o seu? Tá. Pai, faz o meu no primeiro. Como assim, meu no primeiro? Faz no seu. Espera, deixa eu passar um pouquinho aqui, porque depois eu faço assim, vai grudar tudo aqui e vai passar por tudo. Eu vou passar pro seu. Aí, vai estar soltando, ó. Nunca mais soltando. Nossa! Olha o que tá por dentro. Nossa, que legal! Que legal! Quem que dá os outros brilhos? Levanta a mão. Eu usei. Eu vou usar. Vai louca, mas brilha. Sabe? Acabou. Acabou o brilho, Não, tem Miguel. um pouquinho aqui, tem um pouquinho. Ainda tem um pouquinho? Esse aqui, ó, não sei se acabou. Será que acabou? Nossa, só tem. O que caiu? Caiu o seu saco de barbear. Acabou o vermelho. Amiguinho, não se esqueçam de se inscrever no nosso canal.
Não esquece de curtir o nosso vídeo. Miguel, o que você achou dessa brincadeira de fazer slime? Gostei. Você gostou? Você faria de novo? Sim. É muito legal, por que né? você acabou? Porque acabou o slime, ó. Nós já fizemos 2. Olha o tamanho dos slimes. Já mostra pros amiguinhos o tamanho dos 2 slimes. Olha aí que tamanho dos slimes. Depois a gente tem que misturar todos os nossos slimes. Pra ficar um só, né? Mas por enquanto, vamos dar tchau pros nossos amiguinhos. Tchau! E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. O próximo vídeo vai ser com um novo brinquedo. Sim, o próximo vídeo é com o novo brinquedo. Aí vai ser com aquele que quando o Daniel foi da comprar aquele com o nosso coleção daqui.